malta, sejam muito bem-vindos ao GTA San Andreas. Esta intro é brutal, não? Esta música é brutal. Vamos ouvir. Este é o segundo episódio aqui no YouTube, ok? Bora lá então ouvir isto e já vamos criticar também, não é? Neste canal tem que haver crítica também. Pá, e digo já uma coisa, estes headsets têm uns baixos brutais. Manos, sejam muito bem-vindos ao segundo episódio. E é assim, manos, quem viu o primeiro episódio no, aqui no canal, estava sem facecam, estava sem som. O que queria dizer? Ok, nós estamos um bocadinho mais à frente. Estamos para aí mais 20 minutos à frente. Nós hoje estivemos em live, hoje, como quem diz, eu não sei quando é que este vídeo vai sair no YouTube, mas hoje estivemos em live e este foi um dos jogos que nós trouxemos em live na Twitch. E, obviamente, começámos o início do jogo, andei mais para a frente. Em relação às críticas que este jogo, ou que esta empresa, que é a Rockstar, que está envolvida, não é bem envolvida, não é? Pá, eu só tenho a deixar aqui, umas pequeninas palavras. Acho que esse... tudo isto que se anda a falar é conversa fiada, porque as pessoas... Epá, eu acho que a Rockstar ainda não chegou ao ponto de apontar uma arma às pessoas para comprarem os jogos. Acho eu. Por isso as pessoas não podem estar sempre a tocar a mesma história. Epá, já cheira mal, estão a perceber? Pá, resumindo e concluindo, temos o GTA V que saiu na PlayStation 3, que eu tive o privilégio na PlayStation 3 de ter chegado ao fim do jogo, foi remasterizado para a PlayStation 4, passado milhares de anos, e volta a ser remasterizado, passado mais uns milhares de anos, para a PlayStation 5. Muitos querem um GTA 6. Pá, quando é que ele vai ser? Nós não sabemos. Agora, a Rockstar espeta-nos com esta trilogia, e isto está a fazer dinheiro, está a vender. Houve aí umas polémicas no PC, mas isso vai ser resolvido e também brevemente o pessoal vai estar a jogar no PC. Agora, epá, parem de se criticar, tá bem? Parem de chorar, parecem uns toninhos, porque eu volto a dizer, e já disse isto no passado, isto é uma crítica, epá, isto agora, e agora até posso abusar porque o YouTube já não tem os haters, não é? Porque agora tu, se metes o dislike, só tu é que o vês. Mas deixando brincadeiras, pá, eu continuo a dizer uma coisa. Eu não alimento esta indústria, pessoal. Eu comprei o GTA V na PlayStation 3. Desfrutei do jogo. Curti bué. Passei o jogo numas férias. Curti bué. Tenho este jogo porque me faz parte do Game Pass. Não o comprei. Pá, embora tenha o GTA V também no PC. E tenha o GTA V também na... ou tive também aqui no Game Pass. Mas tenho também no PC, mas isso já tem a ver com meus parceiros que me conseguem arranjar chaves a preços baratuchos, manos, a 1 euro, 2 euros, mano, epá, foda-se, vou dizer que não, caralho. É. Agora, para o resto da malta, para o pessoal das consolas, que se calhar é mais difícil, pá, vocês estão a jogar o jogo porque vocês querem, estão a dizer, e se as pessoas tivessem tomado uma atitude, se calhar que eu estou a tomar, e encostarem o jogo se calhar não vendia tanto, não é? E se calhar já tínhamos o GTA 6. Pá, o mesmo falo da história de FIFA. Eu adoro FIFA, meu, mas enjoei-me. Não enjoei, saturei, caralho. E não comprei FIFA 22. E provavelmente não vou comprar, não é? Pá, é preferível isso do que estar-me aqui sempre a lamentar, manos. Por isso é assim, isto ficou aqui uma intro de 5 minutos, demorada, mas, epá, as pessoas parem-se de queixar. Esta empresa não está a fazer nada de outro mundo. Eu, no lugar deles, fazia exatamente a mesma coisa. Manos, vocês olham para... coloquem-se no lugar da Rockstar. Eles olham para as estatísticas e veem assim, foda-se, um jogo que já tem milhões de anos, para esta merda está sempre a vender. Vocês estão à espera.
Agora, eu espero, não é? Eu espero que a Rockstar já esteja trabalhando no GTA 6, porque se ainda não tocou no GTA 6, epá, então se calhar só daqui a mais milhões de anos é que nós voltamos a ter o GTA. Ok, bora lá, bora lá. Deixando conversa fiada. Mano, trago-vos aqui um gameplay de, pá, 20, 30 minutos, ok? Pá, vamos aqui ter com este gajo. É sempre este gajo, é o Sweet. Vamos lá falar com ele. Eu acho que já tenho uma arma, eu acho que já tenho um metralhador. O que é isto? Give me 15, Anovense. Mano, eu motherfucker. provavelmente Don't vou fight a estar a damn jogar este jogo second. I na hope this is Twitch, with me. Yes, ok? sucker. Porque Let me play eu na first. altura Hey, what's up? What's up, man? pouco Who joguei wins? este Who jogo. you think, huh? Me? E como já que me Tough. ofereceram, This não game é? no only boy Obrigado à one Microsoft. motherfucker. So, what kind Provavelmente, of guns we working se with calhar here? vou trazer What algumas times lives. came through raid to spot? We ain't Por got isso, shit. Well, se what tu you queres gonna do if acompanhar, ballers está roll atento, through porque those aqui eu não te shoes, huh? garanto que traga aqui as Say, what lives. happened to Emmett? Pá, acima de Everything tudo, também good pelo and facto, dirty. porque eu estou a Shit, fazer these lives na days got Twitch mad numa 10Ks and resolução all kind of stuff. Emmett completamente over diferente, que here é ain't got shit. Well, 936p until we a get that blood, they 100 fps, gotta deal with a cat que é that uma always been resolução there for us. Yeah, it's fantástica a para a real Twitch, mas que bullet-fuck fica uma bin. cagada para o We YouTube. ain't too close these Ok? days, but Por nonetheless, isso. I'll take you to see Pá, him. eu sou aquele Get gajo da ourselves strapped qualidade up. Come on, man. e. Nigga, shake him up a little. Pá, a Twitch tem qualidade com essa resolução e depois já para o YouTube fica uma cagada. E dessa forma não me dá muita vontade nem muita pica estar. Pá, podia simplesmente estar a fazer o download ou What happened to exportar your fam? automaticamente para What o love, YouTube, man? mas não. Shit Por happened. isso, este vídeo Build estou a gravar wrongs para vocês, temple. malta do YouTube. Temple wrongs grow. Bora. Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby. Yeah, but you know you gotta keep it real. I admire you, Cole. You're a leader, a Pá, uma visionary. das coisas que eu curto aqui é a Remember relva, a me relva when está you get bem your top. verde, mano. Give it a red smoke before Bora lá you see então, it. mas. Ainda não sei se amanhã não vou trazer este jogo No logo way de you início will. de live. Ok, o que é que temos que fazer? That's my man right there, you know what I'm saying? Nem faço. Hey! What the fuck? Who shot at me? What you kids want? Hey, Ei, não huh? direito em Hey, what's caralho, a that? arma é que Aren't disparou, you Emmett acho. Johnson's boy? Às That's doido. right. Right. Say it. Ain't you dead? No, Emmett. The other one. Carl. Sorry about Beverly. Pá, também estou a spoke curtir. to you, Eu sir. estou a curtir, estou a curtir o You Far wanna get Cry, the meu. big Amanhã, se dick? calhar, provavelmente vou fazer o que fiz Well, hoje. Vou you pegar no come to Far the right Cry, place. Try GTA e anything you like Horizon. more. Mas eu quero ver a Man, Fórmula look at this old 1x5. shit. Não sei. Ah, mas é porque eu estou a curtir. Die, little glass ball of fool! What the fuck? Eu estou a curtir este jogo, pessoal. Checkpoint. Oh, Beverly, be Eu por so acaso estou a proud of curtir you, este jogo, boy! mas. Ok. Ok. Yeah, that's real. Foda-se, eu fui bem rápido, Style, caralho. Como é que eu fiz isso? Cap your ass. What Cap your ass. the fuck? What's up, yo? Como é que eu faço? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one. Como é que eu Oh, faço man. isso? Check out Special Agent Big Smoke. Peraí. Ah, ok. Ah, foda-se, esqueci-me destes, meu. You're making me so proud of you. Esqueci-me destes. Pode. Usa mira menor para tirar um tanque de gasolina? What the fuck? Mira manual. Isto num joystick é complicado. Pum! You're a killer, baby! Ice cold! But remember Mas something! estás à Real espera de quê? swift Mas comes from within, estás a my brother! falar com um pro, cara, Listen to nesta the boy! merda, mano. Aqui não se Yeah, I brinca, guess mano. liberty didn't soften you now, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you around, Emmett. I'm 100% behind you, boy! Ok, bora lá. But Vamos fazer remember merda, this, mano. you Vamos didn't fazer get merda. them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. Eu continuo a dizer que eu I've always acho had que high deviam ter quality for apostado my no time, reboot, meu. Este and jogo I've é been proud reboot, to serve the nossa. community for over 30 Uau. years. Aí sim, esse. Crazy Comprar old isso. fool. Hey, look, you drive, man. Pai, mas eu tenho que dizer que as coisas estão bonitas no jogo, mano. Estão bonitos, meu. Tá I bonito. seen newer cannons in this strap in the museum. We'll be going. Man, I'm real tired, dude. Drop me off at Há my crib, baby. mudanças, não é? Mas isso é mudanças.
Os barulhos dos carros podiam estar melhor. Parecem. Parece um burro. Olha o carro dos bombeiros. What are you talking about? Isto é para aqui, vou afiar lá com pão. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all. At least you still talking shit. You ain't changed a bit. Who, me? No, never. Charlie! Peraí. Parece a cena do. Deixa-me fazer missão. É que essa cena do spray dá-me a entender. Isto é o quê? Ah, está tudo. Dá-me a entender que seja. É para ali, lixa. Que seja aquela cena de. Aquela cena de pintar as paredes. Thanks, CJ. I see your rap. Later, smoke. Later, smoke. Quem é este gajo? Quem me está a chatear, caralho? Speak. I thought you was representing. What? Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again. Already told you I am. Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood. Aye, man. My bad. I just ain't got around to it yet. There's a Beco around the corner from the gym and gas. Nossa. Go get yourself some green. Ok, vamos lá. Visite o Binco. De que cores? Isto para vestir, a sério? Ih, o carro morreu. Um dos jogos que eu também curti imenso era o Driver, acho que era o Driver, que era nessa filosofia. Aí, altamente, Binco, ok. Peraí, oh mano, não vais deixar assim o carro, senão que bocado quando saís, está para aí uma fila até Setúbal, caralho. Ah, sim, está bem, ok. Pronto. Anda lá. Vamos lá então comprar aqui o que é roupa. Hey, welcome. Yeah, por acaso preciso comprar roupa, porque eu tenho pouca roupa, pá. Toda roupa que quiser comprar. Mas peraí. You messing with me? Como é que eu compro roupa? Try on our range in the changing room. Acho que é aqui. Yeah, também já estou farto de me ver com esta roupa. Essa é a verdade. Correntes, óculos. Ei, óculos. Temos óculos? Here it comes! Oh, vocês estão a usar comigo. Óculos de zoeira. Ah, foda-se. Vocês estão a usar comigo, cara. Esquece lá isso. Aqui não há aqui uns óculos. Não há aqui uns óculos. Uns óculos de style, meu. Estilo Terminator. Tapa o olho. Esquece. Espera aí. Torço. Ok. Foda-se. Mas tinha aqui um bocado. Casalho desportivo. Deve estar uma bosta, gajo. Está mais ou menos. Ok, volta para trás. Vamos ver as calças. Não percebi qual é a lógica vir aqui. Pernas. Calça camuflada urbana. Ah, jeans azuis. 50 paus. Toma. São praticamente iguais às outras. What the hell? Isto é igual a ti, cara. What the hell? Ok? Mais, o que é que podemos comprar mais para o styling? Relógios. Amarelo. Yeah. Estilo. Este gajo tinha uns dedos do caralho, ok. Always a pleasure, sir. Não sei se há para comprar as calças. My car moves itself while I go shopping. Ok, ainda temos dinheiro. Os óculos são uma merda, não é? Isto é óculos a gozar, então vamos ao chapéu. Então, vocês estão a usar comigo. Ah, temos aqui um boné de camineiro. Que é isto? Deixa lá ver. Espera aí, este é fixe. I've thought about slitting my wrist. Não, não é nada fixe. Este é feio. Este é feio. Não, não quer nada disto. Sei lá qual é este boné. Peraí. Alien
fans are talking to me on my car radio. Se foda, vai este. Thank you, sir. Ok, e agora como é que... Não, agora temos é que sair daqui. É sempre esse, não estou em erro. Do come again, sir. Obrigado, obrigado, querida, mas não. Acho que está aí agora. O que é que eu tenho que fazer? O palarma do gajo mandamos aqui para entrar no carro outra vez. Já está. Respect. Ok, já fiz a missão. Pá, nós podemos ir ao suite outra vez. Já agora, deixa-me ir ao mapa. Yeah, o suite tem cenas para nós. Ok, aqui abriu-nos uma cena. Yeah. O mapa é esta merda toda, meu. Ainda tem aqui boia de mapa, meu. Yeah. Até bem, nós temos andado nesta zona, nós podemos explorar o jogo. Quantos minutos? 16. Vamos salvar. Oh, peraí. Vamos até ao suite, que é nosso vizinho. E salvamos e vamos fazer uma missão de suite, ok? Manos, e ficamos por aqui. Ai, Jesus. Pá, deixem aí na caixa de comentários o que é que vocês acham. Pá, e também ainda não percebi que a malta daqui do YouTube ainda não me acompanha na Twitch, não é? Mas pronto. Vocês é que sabem, menos. Porque isto, pessoal, isto qualquer dia que os vídeos do YouTube param, manos. Qualquer dia, isto sabem que a minha vida não é esta, pá. Eu tenho um trabalho e ultimamente tenho tido pouco tempo até para gravar exclusivamente para aqui para a malta do YouTube, por isso. Ah, fica a dica, meu, fica a dica se me quiserem ver. Controle foi desconectado. Deixa-me adivinhar, ficaste sem bateria. Vamos ao carro. Está conectado outra vez. What the fuck? Pronto, acabámos de ter aqui um bug do controle. Isto não, não, foi um bug, pessoal. Foi um bug. Yeah, eu estou no andar de cima, pá. Engano-me sempre. Tenho que subir aqui. Yeah, sair daqui. Engano-me sempre. Mas como eu estava a dizer, pessoal, porque isto qualquer dia a malta deixa-me vir aqui no... Então... Eu acho que tem que ser aqui, pá. Acho. Ou não. Engano-me sempre. Mas como eu estava a dizer, a malta qualquer dia deixa-me vir aqui no YouTube, pessoal. Estão a ver? Porque, como eu vos digo, o meu tempo é escasso. Já percebi, eu já percebi. Já percebi. É por aqui, Richard. Por aqui. Aqui vais ter o teu bar. Agora desce. Será que estás no sítio certo? Por acaso curti a física deste jogo? Nossa, eu ando aqui às curvas. What the fuck? Não, o jogo está a mandar para o sítio rápido. Caraças, pá. Então, minha Nossa Senhora, a volta que eu fui dar. A minha casa fica. Perdi-me completamente. Mas eu tenho aqui uma disquete, mano. Sorry. Eu já há pouco à tarde vi grego ir para a minha casa, mas... Não, isto que eu quero é isto, peraí, peraí. Eu não sei, mas vi-me grego. Pá, que cena mais... Por exemplo, aqui, ok, aqui. Deixa-me lá ver. Se calhar por não ter feito zoom ao mapa e... Sorry. Não, isto volta-me a mandar para o mesmo sítio, não. Não, agora tenho sido certo, acho. Caramba, mas a minha casa... What the fuck? Espera aí.
Já percebi, já percebi. Deixa eu cortar aqui. Agora sim, chegaste à tua casa. Nossa senhora, meu. Que é puta de trabalho a chegar ao meu destino. Fónix, vá lá, vai. Consegui chegar. Mas como eu estava a dizer, pessoal, é pá, é bom que vocês, para o pessoal que aqui me acompanha, manos, é pá, passem na Twitch, vocês têm isso na descrição, porque isto mais tarde ou mais cedo os vídeos aqui no YouTube começam a acabar, pessoal, porque assim, eu não tenho tempo para estar a gravar vídeos para aqui, estão a ver? E às vezes, sabe Deus, tempo para estar a fazer lives na Twitch. E fazer live, vocês sabem que é aquela cena, tens, pá, tens duas horinhas de tempo, estás a perceber? E fazes essa live de duas horas. Agora, estarmos a gravar vídeos e etc, e às vezes renderizá-los, pá, manos, it's not easy, ok? Por isso fica a dica. Homie, what's up? Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars. Mas eu estou a gostar desse jogo. Estou a gostar. Eu provavelmente vou trazer isto em live. É na Twitch. Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man. But you can't drive for shit. Thanks, man. Nah, nah, nah. Say what you really mean. You such a good guy, man, homie. Eu you gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking. And you know something? You right. Cheers, CJ. You can drive, homie. He's tripping. Ok, vamos conduzir. Eu sou sempre o condutor. Ok, já temos uma pistola e já temos uma tech. Agora, isto deve ter, com toda a certeza, a cena de armas. Eu é que provavelmente ainda não encontrei, então vamos ver. Porque deve ter, como é óbvio, né? Bora. Leve seus parças. Roland Heights, Ballers Country. Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig. Come on. Gee, thanks, Gee. Just don't try. Ok, nós ali já descobrimos uma loja de roupas, não é? Pá, seria interessante eu terminar este jogo. E olha que até estou com pica para isso, pessoal. Estou com pica para isso. Não faço a mínima ideia de quanto tempo é, porque... Se calhar já estão a armar as armas. Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something. Yeah, if the car stops, we dead meat. Afinal, o que é para fazer, pô? Isto é um gengues e o caralho. Speed up a little bit. Perto de seguro X para olhar para a esquerda, para a direita dentro do carro. What is you doing? CJ! Let's roll! What is you doing? CJ! Vamos. É. Stab out of here, CJ! Eu não percebi ainda o que é para fazer. Ah, ok, já percebi. Move it, CJ! We iced them, CJ! Let's hunt down some more! Calma, deixa-me apanhar. Man, what I tell y'all? Told you he was a buster. What the fuck? Oh, man. Isto é guita, pá. Isto é guita, pá. O que estás à espera? Ah, tenho mais tiros. Ok, let's go, let's go. Estão aqui os outros. Isto é... Ok, isto é... É para bater esta gente toda. Falta mais uns, mas... Ah, calma, calma. Tem que gamar a massa, não é, pá? Bora lá, bora lá. Já vamos, pá. Os outros estão ali à frente, pá. Ok, falta mais um. Podemos. Acho que podemos ir por aqui, não é? Yeah. Olha-os aqui, olha-os aqui. Está tudo semelhante. Calma, pá, que eu quero apanhar aqui. Oh shit! Temos que, agora sim, agora temos que bazar que temos aí a bofa. Bota, bota fogo!
JB tá mais chato. Help me, please help me, help me. Sorry, foda-se. Matamos inocentes. Leve-se a ver para a oficina. Ah, nice. Tá nice, tá nice. Eu nem me lembrava disto, meu. Para mudarmos a pintura é com tenso. Yeah. Que nice. Seu nível de procurado foi suspenso. Você cometeu um crime com os trans, está bem. Yeah, Probe is back, man. Probe is back. Yeah, for sure. They were slipping, man. Okay, let's go. I'm shocked you ain't get us killed, CJ. Let me check myself. Am I dead? Hey, Carl, ignore that motherfucker. You did good for me. E alto carrão, mas temos que amar aquele carro. E pronto, está feito, pessoal. Done. Estou a curtir o jogo, pessoal. Estou a curtir o jogo. You know that. I'll see y'all later. Here, take this. Go get yourself some beers. Estou a curtir o jogo, sim. Ok. Respect. Ok, vamos salvar. Espera aí, vamos salvar isto, então. Mas se eu curtir, eu provavelmente amanhã, não sei, estou a curtir o jogo, estou a curtir. Ok, save. Pessoal, vamos ficar por aqui, espero que vocês tenham gostado. Segundo episódio que estamos aqui a gravar para o YouTube, tendo em conta que quem assistiu ao primeiro episódio tem um delay de para aí 20 minutos de gameplay que eu fiz a mais na Twitch. Não é? Porque eu hoje estive em live da Twitch e trouxe 3 jogos e este foi um dos jogos que eu trouxe. Volto a reforçar a ideia, pessoal. Quem me acompanha aqui no YouTube, epá, faça o follow na Twitch, porque, pessoal, tem saído vídeos aqui no YouTube, mas isto vai acabar, manos, porque é assim, não tenho tempo nem disponibilidade para estar a gravar vídeos aqui para o YouTube. E ao mesmo tempo é aquela questão, pá, ninguém me vê. E eu quando tenho um feedback muito mais positivo na Twitch, e na Twitch é aquela cena que é aquela simplicidade, é tu teres 2-3 horas para gravar para fazeres uma live, estás a ver? Como eu hoje estive a fazer uma live na Twitch, pá, e é só clicares, rec, estás a gravar e está feito, não é possível. E no YouTube, pá, manos, é diferente, estão a ver? E, pá, por isso, fica a dica para aquelas pessoas, e principalmente para pessoas novas que fizeram follow neste canal, que de facto ainda foram algumas, estão a ver? Fica a dica, pá, se me quiserem ver mais no ativo, é pá, vão até à Twitch e lá poderão ver mais ativo, ok? Vamos chegar por aqui. Estou a gostar deste jogo e provavelmente amanhã vou trazer este jogo em live ou vou arrancar com este jogo em live, porque este jogo está bué bacana. Deixando de falar, ok, o gráfico, mas acho que o jogo está divertido, não? Acho que está fixe, estão a ver? Isso é um jogo que me ofereceram, entre aspas, porque isso também faz para eu ter o Game Pass, não é? Mas se eu tenho Game Pass e se posso jogar este jogo, why not, não é? Meus queridos, aquele abraço, portai-vos bem e um resto bom domingo. Yeah, vamos pôr este vídeo amanhã às 10 da manhã, Richard. O que é que dizes? Yeah, a malta merece. Manos, um bom domingo e vamos torcer pelo Hamilton que vai arrancar em 15º. Tchau, malta.